O canarinho novinho ali no muro do Oswaldo. Tá bem ali em cima, ó. E ele chocou aqui na casa dele, ó. Não é beleza? Aquele um que eu gravei no Carrefour é canarinho da terra também. Esse aqui é fiote, ó. Tá ali no muro, ali em cima, ó. Eita. O outro não saiu? Onde é o ninho dele? A mãe no chão? Aquela ali? Ah, que tá comendo que dela? Ah, beleza. E ele fica lá bobeando lá em cima? Ali, ó. Onde é o ninho? Aqui no coqueiro. Ah, no coqueiro? É. Não tô vendo, não. Isso, viu que não dá pra ver. Tá aqui. Escondido. Ah. Aqui, ó lá. Olha a bacia. Ué. Cadê? Deixa eu mostrar pra você. Peraí, deixa eu mostrar de novo. E aí, galerinha, tô chegando aqui no canal do seu Natal, Natal Calado. Galera, eu vim pedir pra vocês hoje se inscrever no canal, deixar seu like. Vai ajudar bastante, como o seu Natal e até o Hospital de Barretos. Se você deixar o like, vou agradecer muito. Valeu! Vai se inscrevendo sem parar. Escrito aqui na tela, o Hospital de Barretos, nós vamos ajudar. Natal Calado, deixe seu like.